Versículo 1 até o versículo 6. A palavra do Senhor nos diz: todo aquele que crê que Jesus é o Cristo é nascido de Deus, e todo aquele que ama o Pai ama também o que dele foi gerado. Assim sabemos que amamos os filhos de Deus, amando a Deus e obedecendo aos seus mandamentos. Porque nisto consiste o amor a Deus, em obedecer os seus mandamentos, e os seus mandamentos não são pesados. Que é nascido de Deus, vence o mundo.
é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Quem é que vence o mundo? Somente aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus. 3, 4. É maior que os meus problemas, eu não temerei. Com Jesus eu vou além, ainda que a figueira não floresça e não haja frutos na queira, eu não temerei não. Eu sei que para além das nuvens o sol não deixou de brilhar, só porque a terra escureceu. Oh, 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 a minha vida está em Deus, eu sei que tudo posso em Deus. É Ele quem me fortalece, eu vou seguir com fé. Com meu Deus eu vou para a rocha mais alta que eu sei pra onde vou. Como águia vou nas alturas, sou filho de Deus, eu vou seguir com fé. Com meu Deus eu vou para a rocha mais alta que eu sei pra onde. O meu Deus sabe tudo que eu preciso pra sentir a paz dentro do meu coração, ainda que a lua adormeça e não haja o brilho das estrelas, eu não temerei não. Eu sei que para além das nuvens o sol não deixou de brilhar, só porque a terra escureceu. O pardal encontrou casa e a andorinha.
melhor assim. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Pois o Senhor é o sol e escudo, da graça e glória. Não negará bem algum aos que vivem corretamente. E o pardal encontrou casa, e a andorinha ninho para si. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Eu encontrei teus altares, Senhor. Aleluia, Senhor. Obrigado, Deus, por termos a tua casa, Senhor, por podermos estar aqui, por termos, Senhor, um lugar santo para te adorar, ó Deus, por termos, Senhor, o conforto, ó Pai, de quatro paredes e um teto, Senhor, onde podemos, Senhor, estar na tua presença, reunidos, sem, Senhor, problema algum, sem perseguições, ó Pai. Enquanto tanto, Senhor, colocam suas vidas em risco, ó Deus, por simplesmente poderem compartilhar alguns minutos, Senhor, na presença de irmãos, falando, Senhor, da tua palavra. Como é bom, Senhor, te louvamos por isso. E colocamos, Senhor, essas pessoas, Senhor, diante de ti, ó Pai, em oração, ó Deus, para que o teu Santo Espírito esteja, Senhor, cada vez mais suportando-os, ó Pai. Esteja, Senhor, fortalecendo-os, ó Deus, fortalecendo a fé desses teus filhos, ó Pai, que sofrem tanto, ó Deus, por causa da tua palavra. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. A minha alma suspira e desfalece pelos teus atos. O pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Com alegria, eu encontrei teus altares, Senhor. Tu és meu Deus. Eu encontrei. Aleluia. Aleluia. Obrigado, Senhor. Aplauda ao Senhor. Aplauda ao Rei dos Reis. Sería de mí si no me hubieras alcanzado. ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras perdonado? Tendría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo, sin dirección. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Como un pájaro herido que se muere en el suelo.
pasado. ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras perdonado? Tendría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo, sin dirección. Si no fuera por tu gracia y por tu amor, si no fuera, Señor, si no fuera por tu gracia y por Señor, hablarnos a nuestro corazón. Necesitamos, Señor, de tus palabras, que son, Señor, el alimento. Necesitamos, Señor, de tu Espíritu Santo. Oh, Señor, si no fuera por tu gracia, Dios, si no fuera por tu gracia, si no fuera por tu gracia y por tu amor. Por tu gracia y por tu amor. Aplauda, Senhor. Te louvamos, Senhor. Te bendizemos. Te adoramos. No santo nome de Jesus. Amém.